Não é que andei aí, mano. É pequenininho que dá crumpete, né? Não dá pra não tinha, não. Nosso calor, né, menino? Tá correndo. Ninguém com o sabaquinho. Não, é, tá certo. Na urice, tá de tipo mitinho, tipo lobra. Pudazinho. Bandido. Ему мясо надо, килограмма 5. Ходи, мы тут печенюшка. Ну все, гуляй. Все, до свидания. Все, иди гуляй.